pode me chamar de metido ou de humilde, de bonito ou feio, mas de medroso não, hein? É isso aí, galera. Algumas coisas não se faz sem medo. Olha só. Dá um medinho, mas é show, né? Thank you.
nessas falésias aqui embaixo. Olha só, cara, quem queria ir por cima dessas falésias. Opa, vamos lá. Tá de bom tamanho? Tá de bom tamanho? Porra, de bom tamanho. Já. Não, pode nem pousar porque senta, viu? Fica sentado. Perna pra frente. Tá. Agora é a hora do pouso, hein? Uhul. Vai ser aqui, né?